Olá, eu sou Pedro Paulo Pacheco e esse é mais um Diário de Obra. Eu fiz poucos vídeos dessa entrada. As pessoas imaginam que a minha fachada é a outra, que elas vêm da rodovia. Lá eu fiz bastante vídeo, que é o meu terraço. Mas essa é a minha entrada principal. Foi aqui que eu projetei o desenho principal da casa. Essas duas coberturas que se intercalam e quase se unem uma à outra. Uma mais baixa, outra mais alta, que é o ritmo da casa. Para quem ainda está chegando agora há pouco tempo, não percebeu que a minha casa nada mais é do que um telhado quadrado e eu moldei as paredes por baixo dela. É esse conceito, de forma simples e puras, que eu fiz a minha casa, que eu moldei todos os fluxos e toda a vivência interna dela. Eu quis fazer algo simples, porém, super bem pensado na questão de fluxo. E essa aqui é a minha entrada principal. Eu gosto muito mais dessa fachada do que da outra. Foi aqui que eu fiz esse desenho. E agora, com o paisagismo junto, a gente vai criando esse ritmo melhor. Eu sempre quis ter uma escada na entrada. Nada muito grande. 2 degraus já me bastava. Para criar essa parte de levantar a porta principal e emoldurar todo o meu painel ripado em madeira natural de peroba rosa aqui atrás de mim. As cores escuras, junto com a ardósia na lateral, deram exatamente o ritmo que eu queria. Linhas na transversal e longitudinal, porque minha casa foi concebida em cima de linhas retas. Eu adoro formas orgânicas, mas eu gosto de formas orgânicas no mobiliário, no paisagismo, principalmente, nas minhas roupas. Mas na minha arquitetura, essa linguagem de linhas retas e que criam essa identidade, criam esse ponto marcante, é a vertente do meu trabalho. E fazer com você esse vídeo da porta principal da minha casa, eu já começo a te convidar para que você possa acompanhar comigo lá dentro, o que está acontecendo agora. Projeto de interiores. Já falei várias vezes que a gente já está fazendo, mas projeto de interiores ele leva um tempo para crescer, para formar tudo ele montado e colocar na casa. Nada é instantâneo, nada é um reality show. Tudo aqui é vida real. Tudo aqui leva um tempo até se concretizar. A chegada do mobiliário solto, que são poltronas e sofás, até a chegada do mobiliário, que são mobiliários fixos, planejados. A minha cozinha, por exemplo, o meu home e a prateleira do meu escritório. Ter uma casa formada corretamente, projetada corretamente, com o projeto de interiores feito corretamente, quando eu mudar, não preciso fazer absolutamente mais nada. Não é aquele projeto que você entrega, depois o cliente vai fazendo outras coisas enquanto ele está mudando lá dentro. A minha casa, não. Eu quis fazer com que eu mudasse e no dia seguinte eu posso fazer uma festa de inauguração. Simples, mas rápido e eficaz. Tudo isso é o planejamento. E planejar essa entrada não foi fácil. Porque toda hora, alguma coisa precisava ser alterada para que eu conseguisse implementar o projeto. E ela está igualzinha como eu projetei. Exatamente da minha cabeça, se materializou. Eu costumo dizer que o meu trabalho, ele é o mais imaginário de todos. Eu entrego para o cliente uma imaginação desenhada. Algo que preciso de outra pessoa para concretizar. E se não fosse essa equipe, eu não conseguiria concretizar exatamente como eu havia projetado. Nos tons exatos, até na pedra que eu coloquei aqui nesse degrau que eu estou sentado. Tudo isso para criar essa paleta de cores diferente, arrojada e, principalmente, que a entrada da minha casa já tivesse a minha cara, como se eu estivesse recebendo todas as vezes a pessoa que entrar por esse corredor que vocês estão vendo. Essa grande passarela, essa grande rampa que cria o que a gente chama de monumentalismo. Longitudinal, aberto nas laterais, com algum elemento e criando um ponto focal, que é a minha porta, que parece ser muito maior do que realmente ela é. É criar esse imaginário, é disfarçar o tamanho das coisas e criando um ponto de fuga, um ponto ótico para que a gente pudesse chegar nesse projeto. E ter esse tom meio amarelado, quase um tom de creme, junto com esse preto, é o que deu o charme principal, porque é o único ponto claro da minha fachada. É o único ponto que a gente tem um pouco de luz na minha fachada, porque todo o restante é basicamente a sombra. Então, criar esse jogo de luz e sombra junto com esse pergolado em cima de mim foi a atmosfera que eu quis fazer para criar essa identidade e essa mágica de entrar praticamente por um pórtico de entrada até a minha sala e o meu hall. Espero que vocês tenham gostado, curtem, compartilhem e até os últimos vídeos dessa temporada maravilhosa.